E o tema de hoje, que nós trataremos nessa live, será a distonia oromandibular. É uma situação clínica bastante desconfortável, que interfere não só do ponto de vista doloroso, mas na parte alimentar, na fala, no sono. É um tema bastante relevante. Vamos em frente. Bom, e para isso, nós vamos utilizar uma bibliografia bem atual, de 2022, que foi publicada numa revista muito importante, chamada Toxin. É um artigo japonês, e ele fala basicamente sobre o uso da toxina botulínica no tratamento da distonia oromandibular. Bom, o início ocorre geralmente entre 25 e 70 anos. É mais comum nas mulheres, e a incidência mundial gira em torno de 10 a cada 100 mil pessoas. É claro que os estudos parecem apontar para uma subnotificação, porque muita gente não tem acesso a um diagnóstico preciso, ou até passa por alguns especialistas que não estão tão assemelhados à doença e acabam não fechando o diagnóstico. A doença causa movimentos repetitivos e padrões anormais na mandíbula, lábios e línguas. Os sintomas podem aparecer durante atividades específicas, como falar ou mastigar, e algumas vezes podem ser aliviados temporariamente com o que a gente chama de truque sensorial, como tocar em certos pontos do rosto. De manhã, os sintomas geralmente são mais leves. As distonias podem dificultar atividades cotidianas, como comer e falar, devido a contrações musculares involuntárias que podem limitar o movimento normal da boca. Esses sintomas podem se espalhar para outras áreas do rosto, pescoço e ombro. O truque sensorial é uma ação que temporariamente alivia os sintomas da distonia. Por exemplo, colocar o dedo na parte do queixo ou na boca para ajudar a controlar a mandíbula durante o episódio de distonia. As distonias incluem distúrbios mastigatórios, mordida na língua ou na lateral interna da bochecha, abertura limitada da boca, ou a boca pode ficar aberta involuntariamente e o paciente não conseguir fechá-la, dor ou desconforto muscular, dificuldade de engolir, dificuldade de falar, problemas estéticos e até obstrução de vias aéreas superiores. O importante é a luxação da articulação temporomandibular, em que o paciente sente que a mandíbula se desloca e sai do lugar. O importante é a gente entender que existem subtipos de distonia. Lá no canto superior esquerdo, nós vemos a distonia de fechamento da mandíbula. Nesse caso, o paciente não consegue abrir direito a mandíbula, não consegue abrir a boca, tem dificuldade, a boca está rígida, os dentes podem ficar atritando os superiores nos inferiores, levando a um quadro de bruxismo, né? E a musculatura aqui da mandíbula está muito tensa, muito concentrada. No centro, acima, nós vemos as distonias de língua, onde só a língua se movimenta, e ela se movimenta geralmente para um lado ou para o outro, ou pode formar ondas. Isso pode levar ocasionalmente a mordidas na língua, né, inadvertidas, porque como a língua não tem um controle, na hora de fechar a boca, o paciente acaba mordendo a língua. E existem também as distonias, à direita e acima, de abertura da mandíbula. Então, o paciente não consegue fechar, ao contrário do primeiro tipo que falamos, em que o paciente tem dificuldade de abrir, nesse o paciente tem dificuldade de fechar a boca. Lá embaixo nós vamos ver a distonia do desvio lateral da mandíbula. Então, o paciente tem um desalinhamento entre a maxila, que é a parte de cima, onde ficam os dentes, e a mandíbula, que é a parte de baixo. No centro abaixo, nós vemos as distonias de protrusão da mandíbula, ou seja, a mandíbula ela fica à frente da maxila, o que não é normal, levando um prognatismo, certo?
E à direita e abaixo, nós temos distonia dos lábios. Parece um pouco com a distonia do desvio da mandíbula, mas ao contrário da primeira, na distonia dos lábios, somente a musculatura labial se move, e não a mandíbula propriamente dita. De acordo com esse artigo de revisão publicada em 2021, os pacientes com distonia funcional comumente apresentam dor nas áreas afetadas pelos músculos distônicos, mas também podem apresentar dor em áreas à distância. O exemplo mais comum são as cefaleias causadas pela distonia orofacial. Outra complicação é o bruxismo, que pode levar à fratura dos dentes, desgaste dos dentes e, em casos mais graves, até perda da dentição. As injeções de toxina botulínica são o tratamento padrão ouro, tratamento de escolha para a distonia oromandibular. A toxina botulínica é um medicamento feito a partir de uma toxina produzida pela bactéria Clostridium botulinum, que causa paralisia muscular, ou seja, diminui o tônus muscular. Basicamente, existem 3 tipos diferentes aprovados pela Anvisa e disponíveis comercialmente. Ambos são apresentações da toxina botulínica tipo A, conhecidos como Botox, Dysport e Xilmin, sendo o Xilmin a proteína mais purificada e com menor risco de efeito vacina. Bom, as contraindicações da toxina botulínica incluem distúrbios sistêmicos, né, em que haja um dano, um problema na área em que o nervo se insere no músculo. A gente chama isso de junção neuromuscular. Por exemplo, na miastenia graves, na síndrome de Lambert e Aton, na esclerose lateral amiotrófica e nos casos de gravidez ou possível lactação. Nos casos selecionados, para a gente ter uma previsão, uma expectativa de se a injeção de toxina botulínica vai ou não ser eficaz, nós tomamos por indicação injetar lidocaína nesses músculos que são hiperativos do paciente e então esses movimentos vão sendo acompanhados. Se os movimentos não mudarem, a toxina botulínica vai ser ineficaz. Se houver alguma melhora sob o efeito da lidocaína, então a gente continua então recomendando em uma nova consulta a aplicação da toxina botulínica nos pontos. Bom, então nessa imagem a gente pode observar 2 autores distintos representando os pontos da distonia mais comum, que é a distonia que provoca a oclusão orofacial, e representando alguns pontos que são feitos na linha do temporal e do masseter. Ainda, falando na distonia de fechamento, outros músculos também são abordados. Outro músculo também é abordado é o músculo pterigóide medial, que ele também contribui no fechamento mandibular e é um músculo importante também de ser abordado. Mais profundamente, com o auxílio de ultrassom, nós podemos também aplicar métodos de injeção no músculo pterigóide lateral na distonia de abertura, naqueles pacientes que mantêm a boca permanentemente ou por tempo prolongado aberta. Isso pode ser feito por uma abordagem intraoral, onde tem a seta azul, e também uma abordagem extraoral com auxílio do ultrassom. Bom, aí nós vemos do lado A, à esquerda, os locais submandibulares de injeção da toxina botulínica, para distonia lingual. E, ao lado, locais intraorais para injeção da toxina botulínica. No caso, para protrusão, na laterotrusão, que é o desvio para a direita, ou desvio para a esquerda, e nos tipos de ondulação da língua. Bom,
Devido à complexidade do processo para aplicação da toxina botulínica, exigindo um grande treinamento, e também pela proximidade das estruturas anatômicas que fazem movimentos às vezes antagônicos, um terço dos pacientes experimentam efeitos colaterais, sendo que a dificuldade de deglutir é a mais comum e também é geralmente limitada a no máximo 10 a 15 dias. Outros efeitos adversos relatados também incluem fraqueza temporária em áreas específicas, sensibilidade nos locais da injeção, um desconforto leve durante a mastigação. O paciente pode desenvolver um sorriso assimétrico, até perda de sorriso, área de dormência nos lábios e uma atrofia muscular. Pode ocorrer uma sensação de formigamento e, como dissemos acima, dificuldade de engolir, boca seca, mudanças na fala, uma fala mais anasalada, um edema. Ocasionalmente pode ocorrer um hematoma, né, durante a inserção da agulha, pode perfurar um pequeno vaso. Geralmente são sintomas muito tênues e pouco duradouros. Assimetria facial temporária, um edema, prurido e dor no local da injeção. Isso por hoje, pessoal. Espero que tenham encontrado as informações compartilhadas úteis e inspiradoras. Se você ou alguém que você conhece está lidando com a distonia oromandibular, saiba que ele não está sozinho. Com a orientação certa e o apoio adequado, é possível encontrar alívio e melhorar a qualidade de vida. Não se esqueça de deixar seus comentários e sugestões abaixo. E se você ainda não fez, inscreva-se no nosso canal para não perder nenhum dos nossos próximos vídeos. Até a próxima e lembre-se, juntos podemos vencer a dor.